Aqui, viu? O pessoal tá, só quer saber de Liga pro Fallen aqui, Liga pro Fallen. Você tá onde agora? A gente tá na estrada indo pra Santa Mônica. É aí perto, né? É pertinho, é o bairro do lado. É o bairro do lado, né? Aí É o bairro do lado. a gente vai pegar, passar lá na Apple pra pegar um celular que o Pierre comprou. E aí a gente já tá por conta aí. Quer se encontrar onde? Vamos, a gente se encontra na sua casa ou na Nossa, praia? Podemos passar aí pra te pegar também. pode ser aqui que eu tô sem carro, melhor. Tá aí, o que que aconteceu com o seu carro? Falha na transmissão. Duas semanas pra diagnóstico. Nossa, que abala, hein? Piloto, né? Piloto Piloto, que né? deu. Nossa. Sim. Então, ó, estamos na estrada, tá dando 20 minutos. Aí acredito que a gente gasta mais uns 15, 20 lá na loja. E aí estamos chegando. Que horas estão então? Você vai de sunga? É pra gente entrar na água, né? A gente tá todo mundo de sunga aqui. Calma, vou te falar, cara, que é agitada aí, É fica esperto, hein? gelado. Meu amigo, você vai ver. Mas não tá de sunga não, viu, velho? Não tá de sunga não. Tô de calça. É, a gente tá de calça e casaco, tá frio, velho. Não preciso ideia de água não, hein? Daqui a pouco estamos chegando, então. Demorou. Até Valeu. daqui a pouco. Valeu, você, tchau. Então, ó, estamos chegando, velho. Estamos chegando. Água gelada?